Estamos de volta com mais Total War Troy. Episódio passado foi bom, hein? Foi bom, hein? Nós recrutamos o Cerbero, nosso cão de três cabeças aqui. E nós arregaçamos com todos os nossos inimigos aqui. Vamos destruir Knossos aqui. Não sei se vai dar pra destruir agora. Tem uma guarnição bem poderosa. Dá pra tirar os Cerberus do nosso exército e fazer ele fazer brincadeirinha ali. Vamos botar os Cerberus pra coletar almas na cidade. Ele causa dano na guarnição. Vamos lá. Caramba, fizeram oração do pavor aqui no nosso exército. Eles sempre fazem isso, né? Não funcionou, mas vamos lá. Vamos lá, coletar almas. Ah lá, a atividade foi um sucesso. Deixa eu ver. A gente prejudica a guarnição dos caras com isso? Não tenho ideia se funcionou. Se a gente causou dano ou algo do tipo. Tem um exército pequenininho aqui do nosso inimigo. Será que a gente deveria atacar ou deveria tentar emboscar? Vamos saquear. Enquanto o Cerberus fica atrapalhando aqui o inimigo. Vamos lá. Ok, Nireu. Eu vou aceitar. Toda hora os agentes inimigos estão sabotando a gente aqui. O Cerberus não consegue fazer nada contra eles. Vamos sabotar aqui. Pronto, coletar almas. Com sucesso. O Menon pôr de nível? Caramba. Menon pôr de nível no meio do acampamento ali. Trégua, isso é ruim. Armadura de Hefesto. Ele tem pouca armadura, não tem? O Menon? Acho que eu vou pegar a armadura. Vamos lá. Vamos atacar. Eu só não sei se eu consigo atacar o cara que tá sozinho aqui. Será que dá? Ele tem a guarnição, ele tem isso aqui, esse exército parado. E ele tem um exército daqui de dentro ainda. Caramba, será que eu dou conta? Vamos lá. Ah lá. O exército da guarnição tá machucado por causa do cachorro aqui. Do Cerberus. Vamos ver. Vamos machucar o herói defensor, que é o herói inimigo. E vamos lá. Os reforços inimigos vão vir por aqui? Ou vai ser aquela palhaçada que... Ah, tá vindo os reforços ali. Às vezes os reforços inimigos não vêm. E a gente tem que ir pra cima dos reforços inimigos. É um bug que dá no jogo. Vamos lá, vamos pra cima. Let's go after them. Ah lá, mano, tem dois exércitos reforçando aqui. Caramba. Vamos lá, grifo. Um grifo chamado Gabriel. Vamos lá, Gabriel. Eu vou matar aqueles escaramuça... Agora já era. O cara tauntou meu grifo. Vamos charjar aqui com esse cara aqui. Vamos lá, pera aí. Retomar jogo. Usa veneno aqui. O grifo sofreu taunt aqui, mano. O grifo não consegue se mexer aqui. Vamos lá. Eu vou mirar no general deles. Eu quero tirar o grifo daqui. Ele vai morrer. Eu vou perder meu grifo. Não, eu não acredito nisso. Eu não acredito nisso, cara. Que eu vou perder meu grifo. Aê, consegue. Sai, grifo. Sai. Será que consegui sair?
por algum motivo milagroso eu consegui sair. Vamos dar regen de vida pros caras aqui. Tem uns guerreiros meus fugindo, perdendo aqui. Charge aqui. Charge aqui também. Começa a lutar com os caras aqui. Vem pra cá cercar. Esses que estão fugindo são os lanceiros e os mais fraquinhos. A gente vai trocar eles e vai resolver esse problema logo, logo. Que isso, mano? Tem um minotauro aqui? Caramba, tem um minotauro aqui. Vamos atirar nesse minotauro aqui. Vamos derrubar ele. Olha isso aqui. Corre pra cá, todo mundo. Esse minotauro tem que tomar dano de perfuração pra morrer, que senão ferrou. Estamos quase matando esses caras aqui. O problema aqui vai ser a... O problema aqui vão ser as unidades inimigas que são muito fortes. O Minotauro tá morrendo aqui. Sai daqui, maluco. Olha a quantidade de arqueiro que a gente tem que enfrentar aqui. É sempre assim, cara. A gente nunca peita um exército no Total War Troy que é digno. É sempre um exército nojento. É um exército inteiro, inteiro roubado e cheio de unidade roubada, tá ligado? Botamos o Minotauro pra fugir aqui. O Menon tá tancando aqui. Vamos dar armadura aqui pros caras, estão tancando. Vamos perseguir esses caras aqui na porrada. Vamos lá, o Grifo pulou aqui. Já sai pra não morrer, pelo amor de Deus, Grifo. Se ficar, vai morrer, meu amigo. A gente vai ganhar isso aqui. Lutar... Outra coisa também escrota, né? Lutar no meio do mato não é legal. O que é isso aqui? Caçada selvagem. O cara bufou o outro. Talvez eu perca meus gigantes aqui, hein? Tem um gigante no enrage, tem um gigante puto. Vamos vir pra cá. Eu acho que a gente conseguiu aqui. Por algum motivo a gente conseguiu. Vitória, cara. Que bizarrice, velho. Não sei como a gente conseguiu essa vitória aqui. Foram os gigantes. Os gigantes entraram em rage. Vamos regenerar a vida aqui com eles. Os gigantes entraram em rage e deram uma surra nos inimigos ali. Vamos usar o grifo pra matar o que sobrou. Vai lá, desce, grifo. Finaliza o que sobrou aqui. Mata esse cara aqui. Mata, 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 mata. Vamos dar regen pro Menon aqui com o nosso... Com o nosso maguinho da serpente. Pronto. GG, acabamos com o cara aqui. Beleza, perdemos duas unidades etíopes bem fortes. O portador do cajado e o cara da tribo ali. Eu percebi uma parada no Total War Troy. Isso eu tinha percebido há muito tempo enquanto eu jogava. Isso não foi agora. Você sempre apanha, cara. Não é fácil você... Você conseguir ter unidades boas, não. A gente apanha muito e perde muita unidade aqui. Dá pra tomar isso aqui? O Cérebro não pode entrar no exército agora, não.
Vamos fazer um cerco aqui, que os caras estão morrendo de fome. Vamos fazer aquele cerco bonitinho aqui. Enquanto o nosso inimigo correu pro lado ali. Os portões de Creta. A gente tem que devastar Knossos. Quando a gente devastar Knossos, a gente vai ter completado uma missão. É o que eu vou fazer. Vontade divina, Hefesto. Vamos fazer uma prece pra ele. Vamos lá. A prece pra Hefesto permite que a gente possa usar a armadura dos deuses, que é uma habilidade que ele nos dá durante a batalha. Vamos lá. Aê, prece atendida. Oração do pavor. Caramba, que negócio chato, cara. Vamos lá, cachorro. Retorna aqui. Agora temos um cão entre nós. Beleza, eu vou deixar esse lanceiro bem fraco, mas eu vou ganhar. Olha isso aqui. Armadura dos deuses. Bem roubada. E os caras estão tudo morrendo já. Vamos lá. Aê! Eu vou devastar e escravizar pra pegar recurso. Pra pegar replenish. Pronto. Nível de culto com Poseidon subiu, sendo que eu nem queria isso. Segredo... Olha lá. Mais eficiência administrativa. Ambição de um rei. Que terra natal nós estamos protegendo, senhor dos etíopes? Ao devastar cidades antigas e litorais longínquos, perto das grandiosas muralhas de Knossos, acinzentadas pelo fogo, um velho marinheiro de Mênfis se aproxima e pigarreia. Oh, Menon, qual lar nós defendemos com a devastação dessa capital diante de tudo? Que perigos estas nobres colunas, agora tão abaladas, ofereciam as terras do Rei Sol? Os homens se viram a você, com os olhos soturnos a perguntar. Jurar auxílio à Troia? Jurar proteger a Etiópia? Jurar proteger a Etiópia. Eu vou ganhar bônus de batalha. Desbloquear personagem para a seguinte região. Etis, como assim? Ah, desloque qualquer personagem. Beleza, agora a gente tem que atacar os gregos. vamos lá. Vamos lá, o Menon, ele é meio dividido, né? Ele veio na guerra, ele veio atrás da guerra, mas ele não... Ele meio que... Não sabe se ele... Luta por Troia ou luta pela Etiópia, né? Decreto do faraó, mais fôlego, não sei se isso é bom ou não. Vamos pegar isso aqui por enquanto, a armadura que dá resistência a projétil. Eu tenho mais pontos pra colocar? Interessante. Prece para Ares? Não. Veterano de batalha, pronto. Vamos lá. Regeneração, pronto. Agora o Menon tá praticamente imortal. Vamos vir pra cá, pra essas regiões aqui. Lapa. E vamos acabar com os inimigos ali. Como é que estão as almas? 269 almas. Daqui a pouco a gente vai dar upgrade aqui. A gente vai conseguir dar upgrade nessa parada aqui. Eu acho que não é bom gastar as almas por enquanto. Seria uma coisa não muito sábia. Gastar as nossas almas. Dá pra dar armadura pras unidades... Não mortais? Deixa eu ver. Melhora todo mundo aqui com armadura. Pronto, melhorei quem eu pude com armadura, né? Caramba, eu tô com muito bônus aqui. Segredo de Knossos, bônus com Poseidon, mais tesouros espoliados. Prece pra Hefesto, que dá bônus de armadura. Caramba, maluco. Então vim aqui. Será que seria bom pegar umas unidades de lanceiros de Mênfis? Antes da gente liberar Magedo. Eu acho que seria bom pegar essas unidades de lanceiros aqui de Mênfis. Vamos lá. São unidades faraônicas, né? Elas não são unidades... Não são unidades... Etíopes. Ah, isso aqui é uma carruagem. Tô viajando. Se bem que carruagem não é uma coisa ruim, né? Eu tenho mais um desse cara aqui.
Vamos fazer o seguinte, vamos juntar esse cara aqui nesse aqui. E vamos recrutar um lanceiro desse aqui. Pronto. Pronto, agora tem, parece que eu tenho... Esse lanceiro é muito mais forte. Nossa, defesa boa. Eu acho que eu vou usar uma defesa egípcia. Uma infantaria de espadachins cananitas. E vou usar o restante dessa região aqui, ó. Susa, né? Talvez uns caras peso pesado ou bodoqueiro elamita. Mas eu quero usar esses caras aqui. Esses Rupshu são bem fortes. E aqui embaixo talvez eu use esses guerreiros Medjai, né? Guerreiros Medjai são bem poderosos. É uma das unidades de elite roxa. E os espartanos, eles colonizaram esse lugar aqui, ó. Talvez eu destrua eles, mas eu vou primeiro seguir o caminho aqui. Tá. Vou vir cá pra cima. Deixa eu ver onde a quest manda. É pra cá. Exatamente aqui. Eu vou seguir a quest porque eu quero fazer uma vitória homérica, né? Como eu tinha dito. Eu vou precisar de 2 mil de pedra pra pegar isso aqui. Acho que não tem problema, não. Vamos lá. Olha o Menelau aqui. O Menelau tá, parece que vai tretar com esse maluco aqui. Não sabemos ainda. Vamos vir aqui. Cadê o exército inimigo? Por enquanto não tem exército inimigo nenhum aqui. Ah, tem um merda aqui. Vamos descansar aqui. Vamos ver se a gente pode melhorar as unidades aqui. Deixa eu ver. Grupo de espoliadores. Isso é muito bom. Renda por devastação. Renda é melhor. Mas tem coisa que eu preciso fazer aqui. Vamos pegar isso aqui. Grupos espoliadores. Eu gasto recurso pra caramba, mas eu recupero depois que eu devastar cidades aqui. Não vai ter problema. Deixa eu fazer uma permuta com esses caras aqui. Fazer uma permuta única, né? Eles querem o quê? Madeira? Não tem como fazer nenhuma permuta interessante aqui. Não tem como fazer nenhuma permuta interessante com esses caras aqui. Eu não tenho recurso. Esse que é o ruim de ter uma facção de horda, né? A gente não tem preferência de recurso. Não dá pra eu construir recurso com esses caras aqui pra poder trocar com aqueles caras ali. Beleza. Cadê o cachorro? Acho que eu vou deixar o Cérbero comigo. Não vou... Deixa eu ver. A guarnição daqui de Lapa é fraquíssima. Deixa o Cérbero comigo. Vamos lá. Poseidon ataca Troia. Essas mecânicas são interessantes. Enquanto a gente tá... enquanto a gente tá jogando, Troia fica tendo uma série de terremotos que vão destruindo as muralhas delas. E os caras vão achando que é Poseidon que tá destruindo Troia. Vamos tomar Lapa pra gente. Não preciso nem lutar. Incontestável. Morra. Morra. E eu acho que eu não vou arrasar. Eu vou... Olha, isso dá um bônus legal, movimento de campanha. Mas isso aqui... Almas. Vamos pegar almas. Eu acho que o Cérbero já tá nível 2 já. Putz, tá quase lá. Quase lá. Eu acho que ele precisa fazer missão. Lutar. Deixa eu ver aqui. Ah, ele precisa de XP. Beleza. Ele precisa upar. É XP que faz ele pegar nível 2. As almas vão ajudar a gente com isso também. Conforme a gente vai matando uns caras. Eu acho que eu vou pegar Decreto do Faraó agora. É uma habilidade que me ajuda com fôlego. E é uma das coisas que o Menon às vezes fica sem na batalha. Deixa eu ver aqui. Eu tenho 400 almas. Será que eu poderia... Deixa eu ver. Dano de projétil. Os arqueiros etíopes são 1000 vezes melhores. Pelo que eu tô vendo. Vamos atacar esses caras aqui, que estão recrutando. Eles recebem ajuda, mas a gente consegue dar uma surra neles. Esse cara tá cansado, ele tá acampado.
Deixa eu pensar aqui, como é que é o mapa? Qual que é o deus dele? Ondas gigantescas, é Poseidon. Olha. Dá pra ganhar. Vamos sabotar ele com o nosso agente aqui de reduzir vida. E vamos salvar. Vamos lá. É só lutar bonitinho que a gente ganha. A gente tem a habilidade de aura dos deuses aqui. Vamos lá. E vamos lá. Deixa eu ver a habilidade aqui do meu personagem. Unidade não possui ira. É uma habilidade de ira. Bom saber. Vamos vir pra cá com o grifo. Com o Gabriel, o feio. Que é um grifo bem forte. Ataque corpo a corpo. Enquanto o nosso exército principal vem pra cá. Com nossos monstros. Olha isso, cara. Ao Cérbero. Ele tem uns dreadlock ou é impressão minha? Ou o cabelo dele parece em vários serpentes? O cabelo dele é a cauda. Ah, é uma serpente. Olha isso. A cauda e o cabelo do Cérbero são várias serpentes. Que legal, velho. Que foda. Essa aqui é a nossa unidade nova, egípcia. Tem uma armadurazinha de tecido e um escudozinho quadrado. Essa unidade aqui, corredores de carruagem. Desmontar. Eles não têm carruagem. Tipo, eles vieram sem carruagem. Muito estranho isso, né? Caçadores de corredores de carruagem. Eles só vêm sem carruagem, né? Ah, eles destroem carruagem, cara. Nossa. Eu sou um imbecil. Eu recrutei porque eu achei que eles tinham carruagem leve. Mas eles são destruidores de carruagem. Eles têm essa habilidade aqui, ó. Que eles dão dano na carruagem. Eu miro na carruagem inimiga e uso. Não é ruim. Não é ruim essa unidade aqui, tá? Sendo muito sincero, não é ruim ter uma unidade dessa no exército, não. Vai acontecer aqui, que nem aconteceu daquela vez que a gente fez uma batalha numa campanha, acho que do Menelau. Que os caras, eles estão para receber reforços, eles não recebem até a gente derrotar as unidades que já estão aqui. Eu odeio essa mecânica, tá? É a pior mecânica do jogo, porque dá para sabotar o exército inimigo. Se a gente vier para cá rápido e matar o cara rápido, ele recebe o reforço aqui e morre. O reforço não tem tempo para se organizar e morre. Vamos lá. Tecnicamente é isso que tá acontecendo aqui. Os reforços aqui. Vamos vir pra cá. Vamos usar o grifo que parece que não tá vindo. Ataca aqui, grifo. I shall not falter. Your warriors have spotted hidden foes. Vamos lá, Menon ataca esses caras aqui. Nosso Cérbero bonitinho ataca aqui. Vamos mandar os monstros primeiro, né? Cara, tá bugado. Não é possível. Parecia bugado o grifo aqui. Vamos lá. Buffa o Cérbero com a armadura. Matei o herói inimigo aqui. Eu acho que deu tudo certo aqui. Fica todo mundo aqui na frente. Aproxima geral aqui. Aqui parece que deu certo. Vem você pra cá. Vem vocês dois lanceiros pra cá. Cadê o exército inimigo que não aparece? É
Era pra aparecer o exército inimigo aqui. Ah lá, botamos pra correr. Cadê o resto? Memnon! The enemy is receiving reinforcements. Ah, olha aqui! Memnon! Olha aqui, galera! Olha quem apareceu aqui! Vamos spawnar uns soldados aqui atrás. Aparece justamente os caras aqui, mano. Vamos vir aqui. Mata aqui. Fica aqui todo mundo. Aqui a gente tá esmagando os caras. Não tem nem o que fazer. Esses caras vão tudo fugir. A gente conseguiu prender eles, cara. Foi muito bom isso aqui. Conseguimos prender os caras. Eles vão receber reforço, vai tudo morrer. Aconteceu o que eu tava esperando que fosse acontecer. Isso sempre acontece no Total War Troy. É uma pena que isso ainda exista nesse jogo, essa mecânica aqui. Beleza, nossa unidade de mortos-vivos se foi, não tem problema. Armadura dos deuses, eu vou usar quando os caras ficarem perto um do outro aqui. Vou usar agora. Pronto, tá todo mundo com buff aqui. Ah lá, o inimigo tá vindo aqui. Vamos atacar aqui, vamos atacar aqui. Esses caras lutando aqui, mano. O grifo não botou pra correr. Ah lá, botou pra correr, pronto. Vamos voltar aqui com o grifo. Um grifo chamado Gabriel. E vamos matar esses caras aqui. Não tem mais reforços aqui, cara. Tá todo mundo correndo da gente. Não tem mais reforços. Vamos vir aqui acabar com esses inimigos aqui. Tadinho, velho. Vai lá, Gabriel. Esmaga. Eu não sei se isso é um tease ou se isso é um bug. Eu simplesmente não consigo aceitar que isso exista no jogo, cara. Vai ficar vindo um por um aqui pra morrer pra nossa emboscada. Ah lá, voltaram. Vamos lá. Vamos atacar aqui. Vamos atacar aqui devagar aqui. Your hero is under attack. Olha aqui. Vem pra cá, Cerberus. Ataca aqui também. Ataca aqui também. Gigantes, ataquem ali, gigantes. Aí. Ataca aqui com os grifos. Ataca aqui também. Esse cara desesperado aqui tentando ganhar. Aê, vitória, acabou. Foi mais easy do que parece, né? Vamos lá, vamos acabar com esses inimigos aqui. Vai lá, Menon. Ô, Menon. Você bugou, Menon? Aí, tá normal. Acaba com esse maluco aqui. Aê, pronto. Comemos, cara. GG. O frio julgamento, recebê-los, matá-los. Olha, o frio julgamento, vamos pegar almas.
Cadê? Como é que tá aqui a experiência? 5.400. O Cerbero tá quase upando de nível. Vamos acabar com esses caras aqui. Aqui é o The Last Stand, né? Eu acho que eu vou fazer cerco aqui. Pra matar os inimigos aqui de inanição, acabar com eles. E a gente vai destruir os caras quando tiver a chance. Oh, cães de caça. Isso aqui é muito bom. Eu tô com 1.000 e pouco de dinheiro. Seria bom pegar isso aqui. Mas eu tô querendo, sabe o quê? Vamos lá. Permuta, não. Aliança de defesa, acesso a tropas, pacto de não agressão. Olha, não preciso de pacto de não agressão com ninguém, não. Ah, com a Alicia, talvez, né? Que é amigo. Quem é que pode me dar pedra? Negociar. Tem muita pedra. Ah, esses caras aqui. Mas esses caras têm pacto de não agressão comigo. Vamos lá, permuta única. Vocês querem ouro? Trezentão de ouro por pedra? 600 pedras? 637. Pronto. Me dá a pedra que vocês têm aí. Na real, diminui o meu ouro, né? Um pouco. Aí, vamos lá. Sim, eu quero roubar toda a pedra que eu puder dos meus inimigos. Ou futuros inimigos. Tem pouco ouro. Eita, pera aí. Esparta, não vou fazer acordo nem ferrando. Lícia, não tem... Beleza, Troia. We have much to discuss. Troia quer bronze. Toma 1.000 de bronze. E me dá pedra. 1.200, 1.100, 1.090, 1.090, 1.080. Aí, certinho. Perfeito, cara. Vou poder dar upgrade na nossa facção já já. Construção de cerco disponível. Vamos botar pra construir umas paradas aqui. Eles vão ter que atacar a gente porque eles vão passar fome daqui a pouco, esses caras aqui. Eles não têm recurso pra aguentar um cerco, não. Vamos lá. Ah lá. Consegui. Perdemos o nível de culto com a deusa aqui, que não era nossa deusa, então não importa. Já já a gente vai conseguir pegar irmãos cananitas. GG. E cães de caça, que dá mais 300 de comida. Talvez seja bom. Os caras estão passando fome aqui. O mais legal do cerco feito por unidades de... por facções como a nossa, que é de horda, é que os caras passam fome. Os caras passam fome e a gente enche vida. Isso é muito bom. Eu vou deixar eles passarem fome mais um pouco. Deixa eu ver como é que tá aqui o cachorro, o Cerbero. Eu posso tirar ele do exército aqui? Vamos vir aqui. Vamos sabotar com ele. Pronto. Ah lá, comi. Comi parte das almas dos caras. A chance de ganhar diminuiu um pouquinho, mas a gente comeu a alma dos caras aqui. Será que eu poderia atacar os caras ali? Sair do cerco e atacar os malucos aqui? Vamos romper. Rompe com o cerco. E ataca esse cara aqui. Pronto. Eles vão ser obrigados a enfrentar a gente no campo de batalha. Vamos lá. Dessa vez não tem cachorro pra lutar. Dessa vez não tem Cerbero, meus amigos. Vamos sabotar a vida do cara ali. Aê, vamos lá. O inimigo vai receber reforços. A gente espera eles por aqui pra já dar aquela destruída no cara. Vamos lá. Vamos lá com o Menon aqui. Olha o Shard bonito, galera. Olha isso. Pronto, já pegamos o cara aqui. Nosso gigante já acertou os malucos. Ih, tem uns arqueiros do outro lado ali.
Não foi uma... Não foi tão bom pra gente quanto parecia. Vamos vir aqui. Ataca aqui logo. Estamos ganhando aqui, né? Vamos curar esses caras aqui. Pronto, aqui já foi. Aqui já foi. Vamos matar o líder dos caras aqui. Eu tenho que me livrar. Eu tenho que me livrar o mais rápido possível dessas unidades inimigas que ficam fugindo. Unidade que não tem armadura, eu tenho que me livrar o mais rápido possível. Ataca aqui. O Menon vai atrás desse cara aqui. Vamos lá. Que estranho. Aqui ficou esquisita a formação aqui. Vai entender. Por que que o Grifo não tá lutando? Charge aqui, Grifo. Acho que já ganhamos aqui. Vamos ficar aqui em linha reta aqui, esperando o inimigo chegar. Pronto. A gente perdeu justamente a tribo etíope, que é a unidade mais fraca que a gente tem aqui. Opa, voltou mais um cara aqui pra enfrentar a gente. Vai tomar gigante na fuça. Vamos lá. Charge aqui. É sempre complicado, né? Vamos chargear aqui. Guerreiro de clava, ignora, só bate aqui. Enquanto isso, a gente fica fazendo aquela linha de frente aqui. A gente vai ter que matar aqueles caras ali. Your warriors have been routed. Vamos vir aqui. Eita, usaram magia na gente. Ah, não deu pra desviar. Não deu nem tempo, cara. Beleza, conseguimos botar os caras pra correr aqui, né? Vamos lá. Vamos botar todo mundo pra correr lá pra baixo. Acho que lá é melhor. Beleza, aqui a gente tá ganhando. Ataca aqui. Bufa a armor aqui. Pronto, GG. Beleza, herói inimigo morto. O Menon tá tankando aqui. Esses lanceiros com escudo são os mesmos lanceiros ignorantes que dão trabalho pra gente com qualquer facção que a gente joga. Eles têm uma armadura, eles são muito fortes no começo. Beleza, GG. Eu não quero moral, eu vou pegar Replenish, na real. Eu já tô com esse buff. Eu tenho muito bronze. My knowledge grows. Aê, acabei com os caras. Se ferraram. O cachorro não pode entrar no meu exército agora. Cadê a parada que eu ia pegar? Moral, armadura. Dano perfurante de projétil. Vamos pegar isso aqui. Não, o de baixo. Vamos pegar o de baixo que é melhor. Agora quando eu buffar essa habilidade, eu vou ficar tipo ultra roubado. Nossos inimigos estão cada vez mais ferrados aqui, mano.
Remember your training. Eles têm cada vez menos capacidade de enfrentar a gente aqui. Fight with honor. No próximo turno eu vou estar anexando o cachorro ao exército. A gente vai estar destruindo os caras aqui. Vamos vir aqui em Servo do Faraó. Eu gostaria de mais unidades egípcias vindas de Memphis, mas eu tô sem comida. Eu vou ficar sem comida. Deixa eu ver o que, é que eu preciso pra recrutar os caras. Vamos lá. Beleza, comida não tem problema não. Vamos lá. Vamos mandar embora esse lanceiro aqui. Tchau. Ou a gente recruta mais um. Deixa eu ver. Vamos mandar embora esse cara aqui, dispensa. Vamos recrutar mais um desse cara aqui. E talvez mais uma, e talvez uma carruagem. Porque a gente não tem nenhuma carruagem, né? Pronto. Agora temos uma carruagem pra usar aqui. E vamos passar o turno. Pera aí, nosso exército... Pera aí. Estamos com 20, junto no outro aqui. Pronto, aí a gente junta o Cerbero aqui e fecha. Aê! Os caras já estão tudo morrendo de fome. Vamos entrar no exército aqui. Eu vou perder duas unidades extremamente fracas. E o gigante vai ficar bem na merda. Deixa eu ver se vale a pena. Talvez valha mais a pena fazer o próprio cerco, né? Lutar o próprio cerco. Olha! Deixa eu pensar aqui. Time to test our skill. Quem vai morrer vai ser esse maluco aqui. Esse lanceirinho aqui. Eu preciso trocá-los. Eu preciso trocá-los urgente. Deixa eu ver se eu tenho pedra o suficiente pra poder fazer o meu... Depois de 4 turnos eu vou pegar irmãos cananitas, porque eu tenho pedra o suficiente. Ok. 2.000 pedras. Honra oriental. Menos custo pra unidades cananitas. Ótimo. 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 Vamos lá. A saideira. Vamos fazer o cerco aqui. Salva pra não dar merda. Eu vou usar o... O Cerbero e os gigantes. Quer dizer, esse gigante não, que ele tá fraco. Eu vou usar o Cerbero, o gigante, o herói, os lanceiros aqui. E vamos invadir a cidade. Esse cara aqui também. E o grifo. Um grifo chamado Gabriel. Vamos lá. Aê, vamos lá. Vamos pra cima. Com tudo que a gente tem aqui. Gigante. As nossas unidades. Olha essa carruagem que bonita. As carruagens egípcias. São bem legais, né? O cavalo tem um pano em cima. Maneiro. Maneiro. Esse é um prelúdio de como seria no Total War Faraó, né? As carruagens e as unidades. Pra quem não jogou o Total War Faraó, é a mesma coisa. É tudo igual no Total War Faraó e aqui. Eu acho que eu tenho como usar skills do cachorro aqui dentro, né? Vamos lá. Dá pra usar aqui dentro? Alvo inválido. Ah, tá no terreno dos outros. Não dá. E se eu usasse isso aqui? O uivo. Será que pega em todo mundo? Uma coisa interessante. Isso aqui pega lá dentro? Isso aqui pega aqui dentro. Mas eu prefiro quebrar o portão do que usar qualquer coisa aqui dentro. Vamos lá, você cura o Cerbero aqui, meu feiticeiro. Vai, meu feiticeiro, meu sacerdote da Hidra. Ah lá, mano, o cachorro tá... Já, o portão já tá com 20% já. E a gente já tá matando um monte de gente aqui com o... Com o grifo aqui. O portão tá com 34, o portão vai quebrar. O negócio é que o portão vai quebrar rápido e a gente vai entrar. Vou mandar minha carruagem pra cá pra acabar com aqueles malucos ali assim que a porta abrir. Cura o Cerbero, mesmo ele estando com bastante vida. Portão tá com 60%.
Deixa eu ver o que, que eu faço aqui. Tem o range, a habilidade dele mais forte aqui, que eu poderia atacar nos outros, né? Acho que não vai funcionar. Não vale a pena. Estamos quase quebrando o portão. 68. O grifo tá caindo na porrada aqui. Boa, o grifo colocou pra correr aqui os inimigos. Vamos vir pra cá pra baixo. Eu não sei se eu vou lá pra baixo, se eu mato os outros. Deixa eu pensar aqui. Acho que o certo... Caramba, a carruagem tá tomando tiro aqui. Volta pra cá pra trás. Eu não gosto de perder a minha carruagem, não. Pronto, já mato um monte de gente aqui com grifo. Acho que eu vou vazar daqui com ele, cara. Que isso, cara? Tá voando água aqui nos meus aliados. Boa, destruímos os portões inimigos. Vamos vir pra cá. Fica todo mundo aqui. Junta geral aqui. Junta o Menon aqui, com todo mundo aqui. Corpo gigante de porrada. Vamos vir aqui com você. Vamos vir aqui com você. Vamos tacar veneno aqui em cima. Será que funciona? Ah lá, funciona. Veneno lá em cima. Os caras tudo morrendo envenenado. Eu não sei se eu deveria correr ou ficar parado. O Cerbero vai matar esse herói aqui. Vai tomar, maluco. O Menor matou ele. Esse cara fez a pior escolha possível, que é você pegar um... Uma unidade como o nosso Cerbero e tentar colocar Berserk nele. É a pior escolha. Vamos lá, vamos embora com o grifo. Vamos pegar a nossa carruagem e atropelar os inimigos aqui. Eu acho que dá pra fazer isso. Ataca aqui. Ataca aqui. Estamos tudo ganhando aqui. Ataca aqui. Por que que aqui deu merda, hein? Os caras pararam de lutar. Aê, pronto. Cai geral aqui. Tem um general inimigo lá em cima. O cara não desce. Vamos lá. Carruagem. Vamos atravessar com as carruagens aqui. Ei, agarrou. Agarrou a droga da carruagem. Era óbvio que ia agarrar. Vamos bufar esses gigantes aqui. Cara, as carruagens não estão tankando porque... Ah, ganhamos? Ou aparentemente não? Vou tentar passar com as carruagens aqui. Vamos lá. Menon vai atacar esse cara aqui. Olha o cara paradão aqui, mano. Tá em choque o cara. A IA do maluco desligou. Eu nunca vi um negócio desse. Vamos lá, carruagens. Carruagens leves, atropelem. Tá dando certo. Atropela todo mundo com a carruagem aqui. Cachorro atropela também. Ganhamos, eu acho. Foi um bom cerco. Mas quem eu queria que morresse não morreu ainda. Matar esse cara aqui. Decreto do faraó, mata. Cadê o cara? Sumiu? O cara desapareceu? Ok. A animação de finalização é até que legal. Vamos lá. Todo mundo pôr de nível. Vamos pegar devastar e matar pra ganhar bônus. Aê, ganhamos culto com Ares. Ares! Ah lá, o Cerbero pôr de nível também.
Agora que o server upou de nível, concede atributo Ira da Sombra. Menos custo de recrutamento para unidades de Cerbero. Cura para todas as unidades de sombra. Escravidão póstuma. Mais almas obtidas quando a gente saqueia. Mais renda por devastação. Vamos pegar menos custo de recrutamento. Eu queria pegar o regen de vida para as unidades mortas, mas eu não vou precisar. Eu tô pensando. Vamos chutar esse cara, vai embora. Kick. Vai embora você também. Kick. Vai embora você também. Kick. Deixa eu ver. Vai embora você também. Kick. Tudo que não tiver armadura vai embora. E vamos chamar uma ajuda do submundo aqui. Deixa eu ver. Você. Você. Invocar. Perfeito. Temos duas unidades. Uma pesada, uma leve. Deixa eu ver. Enquanto isso, a gente só espera para poder recrutar nossas unidades cananeus ou cananitas. Bom, no próximo episódio, galera. Nesse episódio aqui, eu não vou estar fazendo mais nada. Enquanto isso, deixa eu ver. Dá pra gente construir umas paradas aqui, tipo... mais defesa corpo a corpo pra todo mundo que tá no exército, isso é bom. Mas deixa eu ver outras coisas, ó. Custódia de combate. Pergaminho do saber egípcio. Emissário. Olha! Olha! Acredito que tenda da biblioteca. Isso, acho que isso aqui é melhor. Bom, eu vou encerrar por aqui. Obrigado por terem assistido. Esse foi Total War Troy. Olha isso aqui. Tem um colosso aqui em cima da água aqui. Bom, eu vou encerrar por aqui e fui.